Antes estaba un cabal de campaña, pero ahora estaba una enmienda cualquiera entrega na el presidente del Parlamento, que lo guardo trata como un concepto de ley para traer cierto cambio de nuestro código civil, también de que también conoce cierto cambio para acomodar están de mismo sexo, también de que están por casa y que están lo tienen el mismo derecho que están con casa, que están entre hombre y mujer. Pues ahora nos nota papia de un caballo de campaña más, pero nos está papiando tocante de un concepto de ley que lo guardo trata del Parlamento y camino con eso aquí finalmente me se trece cierto cambio de nuestro código civil. Ahora, con eso aquí está caído en comunidad. Well, nos está baitín el pastor Tirso Colfin y el pastor Norman Brown. Camino con esta baita explícanos con el asunto aquí por afectarnos del futuro. O lo bota papi de homosexual, o bota papi de un lesbiana, bota papi de persona. Y para nos, e persona está central en el huevo de Dios como una persona que Dios te estima. Y que Dios manda su único Jesucristo en el mundo para dejar la salvación de Jesús. Salvación de Kiko. Salvación de comportación que no está acentuada. Es comportación homosexualidad, es comportación lesbianismo, es este acto, el hecho de expresar sentimiento en un cobotín para un mismo sexo. Entonces, es comportación que yo está cualifique, me escucho otro comportación en que está violada. Dios su opinión expresada en la palabra de Dios está cualificada como pica. Pues lo que nos brevemente quer acentuar está la comportación de homosexual, la comportación sexual de homosexual, la comportación sexual de lesbiana, la comportación está desaprobada de la palabra de Dios. Nanta existe biológicamente está posible que una persona masculina porte un sentimiento para el mismo sexo, persona masculina, igualmente femenino tiene sentimiento para un ser femenino. ¿Está existir biológicamente? Ahora voy a papia, si está biológicamente un gente tiene sentimientos para algo, está de mi opinión, una contradicción. Sentimientos me nace con él. Pero me no nace como baby, gustando, estimando ice cream. Si me no voy a introducir nunca en ice cream, lo no tengo ganas de comer ice cream. Lo que me nace con él es con sentimientos. Pero Dios te avisa a mí, en su palabra, él crea hombre. Y ella crea mujer. Pues lo que te nace conforme de voluntad de Dios, te nace hombre o te nace mujer. O biológicamente, por ti desvío, por ti desfianza a la creación, te conocí. Vos te entiendes que te nace con desfianza física. Botín gente nan que nace con desviación fisiológico, botín hasta gente nan que nace con desviación mental. Awo, cutín desviación, posibilidad para desviación, arriba terreno de sexualidad, arriba terreno de género sexual, está conocido. Botín gente nan que, para un motivo u otro, físicamente nace sin el órgano sexual. Pero no hay culpa biológica para dentro de determinar que no está of un hombre o una mujer. Así no va a nacer. Va a nacer con la culpa que Dios ha creado con él. Pero el sentimiento. Pero el sentimiento está algo que va a adquirir. El sentimiento está algo que va a descubrir. El sentimiento está algo que va a generar en vos.
Anto o resentimiento ei vira conocido en vos, tabi hibabo en el siguiente paso, es decir, mi tabai ejercer, ejecutar lo que me está sinti, of no. Pues, para nos ponerle en un cuadro de comprendimiento no científico, un gente está nace ladrón, o está vira ladrón. Un gente está nace criminal, o está vira criminal. Ladrón, criminal, está ejemplo de comportación. Un hombre está nace que te gusta 10 mujeres, o está nace que te gusta mujer. Entonces, la comportación de G va a determinar con esta actua, con esta anda de la comunidad. ¿Qué conoce la palabra de Dios? En la palabra de Dios, Dios está dándonos lo que nos llama en norma nan, y el valor con nuestra anda en primer lugar con Dios, nuestro creador, y también con nuestra anda un con otro. Ora den su palabra Dios te bisabo no horta enda bisabo den por mi instancia no horta de Dios pero sobre bota horta fe de bo prójimo. Ora Dios te bisabo estima bo prójimo manera bo mes eta bisando bo pa bo considerar e persona bo prójimo manera bo que ordo considerar bo mes tene cuenta cune considerar su interés nan considerar, pero nunca el prójimo y ni abo su interés está más alto que su de Dios. Dios, su interés, Dios, su dirección está supremo. Pese ahí, está para el cristiano, Dios altísimo. No tiene nada arriba de él. Entonces, por motivo, su palabra tiene autoridad máxima. Entonces, su palabra te avisa a nosotros. Diferente parte de la palabra. La papia bon clar con la comportación, no es sentimiento, es comportación, no es lo que está, es sentimiento interno de la persona. Pero varios sinan como a conversar con él, está visa, está sin amanarse, de chiquito, mi tapata tiene el sentimiento, y a mí me estará actuar. Di ta un mucho hombre o un mucho mujer. Pues unan tin admiración pa el mismo sexo for di chiquito for di anasia sina o con. Pues bisabonesa for el tiempo mite chiquito mite quiere siempre el sentimiento siempre da tei pero dor di quiere presión social patoaco. Hope tempo passa mane randi bo bonota wa ke hinda homosexual des bono sa compatil ko ne king pa papi er over unda pa buska information pero pa mitat no sentimento ko sempre ta wata sina des nunca mina bisa bono abira pero banase pa mi sempre ta wata sina pero no ko den familia ta tin un cierto influencia ko essay por aponebo ko no nada mi kemen ma crece feliz con mi mamá, mi tata, mi román, abuela, nosotros vivimos juntos, familia hopi uni. Una familia hopi uni. Hopi uni, des. Nada de violencia, nada abusivo. Nada de violencia, nada abusivo, des. Y settings tampoco en familia, tata, perfecto. Des. Ok. Entonces, ¿tienes más román? Siempre tengo un román hombre más. ¿Tienes un román hombre más? Correcto. Y en el caso que está más young cubo. Está más young cubo, sí. Y es cita. Macho. Y también está homosexual, sí. Y también está homosexual. Sí. Ok, entonces, ¿qué vos te quiere por la causa que vos sonanta net para pareja de mismo sexo y no? Vos sé si seriamente vino por bisao, pero me te quiere. Nunca te tengo curiosidad para saber eso. Te hago que como bisao, nunca me no echo pensar over. Me te voy a nosotros dos como dos seres humanos individual y me te quiere para tu valijeid el otro vato sino con los dos, todo homosexual. Pero. Mi otro lado, ninguna otra razón para Kiko. Te tengo mucho mujer para mí. Te mucho mujer. Te anda con ella, anto enan por. Nada. Nada dice. Nada. Mi hermano siempre tiene su grupo de diferencia normal. Mis cosas con mi grupo de diferencia normal.
maioria de mis friends son na mi conocí siempre tata hetero, dus mi no awak ningún influencia. Puede visto da ese por influencia por tata homosexual, correcto, sí. No. Siempre tata con un ambiente normal. Okay, okay. Anto, ¿qué edad vos bien descubrí interés para el mismo sexo? Hola. Basalo, mi bisa mo ni 9 pa 10 anya. Okay. I ya siempre atene secreto teko grande. Des ma por bahasa. Botene secreto? Sí, teko grande. Ni quiero ora mente 20 anya ongever, ma bisa mi mama. Des. I ko ela kai. Un tiki estranho pisa. Ma mama yo rehopi. Mi te quiere yo mama no quiere pa na yo ora discrimina pasa de malo. Vida ta duro ma ni ke ta acaba. Dus para bij het erbij komen te homoseksueel, het is voor bieden. Tien bij een tikken maar zo. Kara, hoop je hen te pest. Hoop je hen te wakken different. Bo maior dan tien bij te worden. Nang meest aan te worden discrimineerd, pas dan nang jou dan te homoseksueel. Dus tien hoop je influencer aan te je. Dus de keer dat je zei, hoop je moet je dan te sconden. Al in die te ora kunnen nog proanta mas. Maar dan pressie sociaal ku na final wat haast ik ku kost dat bij hoop je malo tien bij. A passa de momento era difícil, de bo infância, de bo juventude, ora que bo tabata expressar bo mens, net lo contrário. Bosa me dikere emocional sempre da da tumba taia pa ding, pero mi te kere nunca mi no ech la gele a fo, te na kuna final. Pero, hopi, mani, ora me da chiquit sempre, hopi biam te sufrir mani de depresión, hopi dole cabez, hopi biam mani, bo ta purba, esconde bo emocional asina fuerte ku, eta hasi bo físicamente malo. Agora, de caso aqui, é comparação que eu mencionar agora. Gente está nascendo com sentimento, mas não está sentimento, mas se dirige nas vidas, mas se dirige nas vidas. É verdade que a palavra de Deus se dirige nas vidas. Just como um exemplo, agora eu vou mencionar um homem está nascendo com sentimento para mulher. Agora, se ele tem sentimento para 3, 4, 5 mulheres, nós vamos se vai legalizar com um homem por caso com 3, 4 ou 5 mulheres? Igualmente, um gente que pode sentir para desejo não sexual para o mesmo sexo. A dor que está sentindo é isso aí. Nós vamos se vai over na legalizar. E pergunta sempre está, não nasce assim, não? Homossexual não nasce assim não? Ou não vira assim? Não? Você está também pergunta, não nasce assim não, ou não vira assim? A maioria de nós, que homossexual que aceita Cristo na vida e que a seguir Cristo fielmente, não nota bisabo que ei tu sentimento abai não nota bisabo sei é sentimento não tem ainda pero me tem controle de sentimento não ei passou por Deus dá me força para me de Cristo Jesus para me de Espírito Santo e persona aqui não a busco um solução não a busco um solução para homossexualismo den religião of den Cristo lo qual não bem compreender que na vida e não solamente é parte de homossexualidade, na vida não está agradar a Deus para motivo de picar. Então, agora, entregar a vida a Cristo para perdão de não picar, não está logrando a vitória a nível de sentimento de homossexualidade. E o que tu de não está visto, não a nasce assim, mas vira assim. Nós temos testemunho na Aruba e nós temos testemunho para fora de Aruba, de homossexual, que aceita Cristo de na vida, a seguir Cristo fielmente e não te bisabo, você aqui com a missa, como não a nasce homossexual, missa como não nasce homossexual, missa como a hasi a choice para vir homossexual, anque é sentimento não está para dentro, pero me porta em controle de sentimento não e a o de Cristo, missa como tem controle de sentimento não. Que coisa trigger um sentimento assim, né? É parte hormonal. Nós me disse que trigger um sentimento assim, que o caminho com a maioria de nós diz, mas nasce assim? Tem caso, não, biologicamente, que a nasce, que a indica que a quantidade de corpo masculino, de hormônio masculino, nota a quantidade que a maioria de corpo homem por ti. E tem homem que nasce com uma quantidade mais alto de hormônio feminina dentro do corpo. Visando isso aí, estabelecendo isso aí, me quero que o ambiente em qual a gente está abordando, educar, plantar, formar, também tem algum rol.
fuera de hecho que pues nace de manera más rica ahora y el ambiente que también funciona en jefe chiquito también. Entonces, es un viaje donde quizá me alanta, acaba, te gusta. Pero un tal nace, la nace, te gusta, el alanta. Con, imaginaba, por ejemplo, un mucho hombre de una familia de puro mucha mujer. Es oportunidad basta real que muchos hombres también comienzan a gustar jugar con Pauchi. Están jugando con Pauchi, están jugando con vestimiento de cambiamiento de paña de Pauchi, están orientando un interés afeminado en su rol de juega. Entonces, están sintiendo más confortable para sobre. Es nan que está lantando con él, está junga y vegue con él de mes un papel. Entonces, yo tengo oportunidad en él, como no puedo descualificar, que su primer encuentro, su primer formación, su primer impresión nan, de lo que te ambiente de en cual que te lanta, está puro funcionamiento afeminado. Por eso tú eres humano, eres humano mujer. Y más es que está viste España masculino, pero está acostumbrado de wax un mes de inspil, mes cosas que su rumán muy anda wax un mes de inspil, está acostumbrado de percurar para su apariencia, mes cosas que rumán muy anda percurar pe, entonces botaba España es comportación afeminada por iniciar. ¿Pero ese te cambia su sentimiento? No te cambia su sentimiento, pero está ponerle sentirse más confortable de una comportación que no te cuadra necesariamente con un DJ. Entonces, ahora que comenzar, pues está hablando de ambiente con ambiente por influenciar a persona. Entonces, el ambiente está influenciando a persona. Entonces, el sentimiento que está basado en sus hormonas está comenzando a expresar dentro. Y también con dos cosas ahí. Couple nang na otro. E importância de no que nós temos que estipular tá. Ora me haja esse sentimento nang. Me não lá que me esteja lá esse sentimento determinar para mim. Deus não me esteja lá que esse sentimento dominar. Para sobra sentimento também arriba tur terreno. Anto hopi terreno que nos comunidade lo não quer. Homem pedófilo tem sentimento por moja. O que comita vai dizer? Até meio de 4 anos, expressava o sentimento na numa, só tem direito de expressar o sentimento na. Uma pessoa, seu sentimento de dizer, palavra justa para pedir codícia, não codícia. Codícia de um sentimento. Palavra justa para pedir paixão não. Não entregava o mês na boa paixão não. Está un sentimiento. Pues, no gente de mi sentir que conoce la palabra de Dios, está nenga con gente que trabaja con sentimiento. Va a formar, Dios a forma nos sentimiento, está parte de nuestra formación, de nuestra existencia. Pero, en vez de despiertarnos, no haga ese sentimiento que está contrario de su voluntad, vai dominar nos mitos. Aqui um rato, nós vamos conversar tanto com o pastor Tirso Colfen e Norman Brown, que ainda conosco, Mr. Bisa, que nos apresentar isso aqui na ano 2013. Tá trata aqui de uma conversação que nós vamos com o pastor na ano 2013. Tempo que isso aqui está um cabal de campanha. Mas agora, trazendo isso aqui back, depois de 3 anos, e também vira um conceito de lei que também vai tratar de um parlamento, de um dia que está nos delante. Aqui um rato nós vamos conversar com ambos pastores para sobre a word também é parte de sentimento. Como nós por cambiar sentimento? Para o mesmo sexo, se tem homem com homem, mulher com mulher, como isso aqui por cambiar? Aqui um rato nós estamos essa de bamba.
tanta bisa que sina bota nasce. Anto den transcurso di tempo, bota vai sinti, quizás, pa e mesmo sexo divo. Hombre com homem, mulher com mulher. Agora, esse sentimento aqui, por cambia de uma maneira que a gente tem sentimento para esse sexo opósito, well, nós temos pastor Norman Brown e pastor Tirso Colvin na palavra. Esse é o assunto de agora nós vamos pedir a casa de se ela nasce ou não nasce. Pastor, ora um gente, ora visto muito nasce, uma pessoa nasce homossexual, é a libra maior de tua responsabilidade. Mi no tengo culpa, pero ambiente siempre tiene un rol, el medio ambiente en el cual mucha gente claro. Siempre tiene un rol. Y no está bimba de un mundo pecaminoso, mayor en esa falla, mayor en esa falla. Y no necesariamente, vos dices, está por culpa, pese a muchas salas así, ahí. Hecho está que la manera nos trata mucho así en el Holanda. Y yo viajo. Mucha te sinti rechazo sea de un mayor of otro, mayor te dono un yo preferencia arriba otro. Y el tipo de rechazo nan ei ta parte de formación de personalidad de un mucha. Y no necesariamente mucha me se nace con sentimiento homosexual. Un mucha puede vira rebelde pa motivo de rechazo que te sinti de en familia. Y expresar rebeldía en una diferente forma. Y rebeldía por vai de en forma de droga, alcohol. Pero é por baixo de forma de desviação sexual também. Pois, minuto que nós me se põe ênfase demasiado arriba sentimento, seguro sentimento é um rol, pero tem uma escala de causa de ambiente ambiental que propõe um mucho de escolha para uma pessoa de escolha para um comportamento homossexual. Um está mencionar, por exemplo, de Testamento Novo. Uno te menciona que homosexualidad es un pecado. Bueno, dentro del Testamento Nuevo, el Señor Jesucristo no ha categorizado el homosexual arriba de su mes. Y no ha referido a la persona homosexual como un que la mencionaba encontrar menos 13 dentro del Testamento. No. En el Testamento Nuevo, lo que Jesús ha citado es acentuar, es afirmar la importancia de lo que y la manera que Dios trata a crear en él. Él hace referencia, por ejemplo, la importancia de el valor familiar. Él constata en el Testamento Nuevo que familia y consistir de un hombre y una mujer. Haciendo referencia a como Jesucristo, en el Testamento Viejo, en la onda de Génesis, está orbisa, que Dios ha creado un hombre y una mujer. Y él, pese a un hombre, está abandonando la casa y su tata y su mamá, pero forma su hogar con una mujer. Pues ahí Jesucristo está pone algo fundamental. E esse aí está pondo para nós, que está considerando a palavra de Deus como autoridade máxima, está pondo nós questionar para que corrasse uma comportação vira algo fundamental se a criação de Deus estava tão fundamental. Acaba. Então, Deus cria homem, Deus cria gente mulher. Dios ha creado gente según su igualdad y semejanza. Ahora Dios hace la creación y no ha creado opción. La palabra de Dios se dice bien claro. Él ha creado hombre y fue de hombre, él ha creado una mujer. En creación. Entonces, no es por ahí jugar, pensar, fantasear, otro escenario, ¿no? Pero no tiene medio. El escenario que Dios pone bien claro fue de un principio y Jesús ha afirmado en el Testamento Nuevo como base para, un, para lo que nos llama el núcleo familiar hombre, de mujer. Hombre y mujer. Entonces, ¿qué motivo? Y me quiere que esa es la razón principal del mensaje que nos manda para la comunidad de Aruba. ¿Qué motivo?
legalização de e matrimônio de mesmo sexo também impugna na e fundamento familiar que Deus está dando a gente. E também impugna para que eu possa botar unir legalmente duas gente de mesmo sexo que também funciona dentro da comunidade como uma família, mas não é família de maneira que Deus está mirando e maneira que Jesus afirma dentro do Testamento Novo. Então, é não tal qual que nós está ganha que toda a gente que está pro legalização não está tendo conta com ele. Por isso, está legalizando distorção de lo que Deus estipula como fundamento. Se você tem um matrimônio de mesmo sexo, homem, homem, mulher, mulher, de um caso assim aqui, que também foi lá, então? Que também roubou para sobre quizás não também viva feliz, quizás não também viva em sentido que me satisfazer lo que me está sentindo. Que por vai roubou? Uma vez, não é para assim aqui, instância não que está buscando, instância que tem huérfano e não está buscando caso para emocionar queda, é a melhor opção que não está buscando está pareja casar. Para sobre isso, uma mostra que muitos não lanta de hogar que a minha tata com a mata casar, está muitos não está progressando melhor na sociedade. Isso não está mostra que uma vez é casta quebrar, sair do divórcio, off, e também isso não mostra que matrimônio de mesmo sexo, muitos não lanta de hogar aqui, e muitos aqui não está progressando mesmo com muitos não lanta de hogar de tato com mama casar. Mas isso de matrimônio de mesmo sexo é muito não talanta bom. É muito não talanta, não. É porcentagem de muito não que tem problema social, uh-huh. Problema de comunicação, problema de justiça, uh-huh. Problema de depressão, está um pouco mais alto comparado com esse não que lanta de hogar de mama casada. Pois é não nos que evitar o povo de Aruba para cair em abismo aí. E Deus como uma ilustração, Hans. Ora que o povo de Israel, mestre Drenta, é terra de Palestina, é terra de Israel, mas Deus proibiu para tomar a comportação de povo que tem em Angela, proibiu para ser. E homossexualidade está um dia costa que ela proibiu. Antes ele disse, se você não tem um bolso mesmo, no qual ama esse bolso, ele me saca o bolso fora de terra aí. Lo mi saca bossa fuori paese, fuori terra, ei. Hans, wak Europa. Europa ku abbandona turcos ku bovisata di Dios. Avendia nanto llorando ku musulmanan, ku muslim, religión muslim, cultura muslim, ta tomando over, sacando nan fuori na mesa un terra. E nos no quiere sair paruba. Que ben, din consecuencia pa negligar of by contra palavra de Deus, tem consequência. Bono po junga com Deus e sale ileso. Pensei nos despierta a comunidade de Aruba. Um cos mais. Se boak é lucha para legalizar matrimônio de mesmo sexo, nota a maioria de homossexuais estão lutando pensar aqui. Nota a maioria. Tum pari intelectual está por de imponer a ideia aqui, pensamento aqui, arriba a comunidade de Aruba. E Hans, se nós mesmo toma referendum AWE, me estou seguro que a maioria do povo de Aruba não está a favor do matrimônio de mesmo sexo. Agora, que cambia a opinião pública e a nossa tarefa para despertar o povo de Aruba, o que a palavra de Deus está avisa e sua consequência. O que é o rate de divórcio de uma pareja de mesmo sexo? Para se não vai a base de sentimento caminho com o mesmo sexo não está feliz o rate de divórcio está mínimo, não? Está muito que está hobby mais alto que o rate de divórcio pareja heterossexual o divórcio bom de o grado de divórcio bom de pareja homossexual está 5 para 6 vezes mais alto que o rate de divórcio bom de pareja heterossexual. Há um fenômeno novo, sim,
que o parejo heterossexual não está casa mais. Casamento vira algo de maneira escassa. Okay. E você aqui, me está querendo que o qual a nossa comunidade mestre compreender que o matrimônio é algo que Deus está considera hopi elevado. Então, nós não pensamos assim, uega com matrimônio tampouco. Rei de divórcio, de pareja homossexual, está 5 a 6 vezes mais alto do que é de heterossexual. Então, consequentemente, tem um baibim hopi alto de matrimônio homossexual. Não está um lugar estável para lanta mucha. E uma vez na casa, não tem o direito de adoptar you. Mas eu vou legalizar isso. Então, põe um monte de um ambiente que não está estável, com todas as consequências que por ti. Okay. Tem uma preocupação adicional nas consequências. Agora vou introduzir legalização. Vou abrir uma porta. Eu não sei se meu papai pediu a expressão usar Pandora Box. Mas vou abrir uma porta de uma avenida, caminho, tur tendência, tur pensamento, que está minoritário, também há uma boa jurisprudência, também há uma boa fundeche, pia para parar riba, e visa me também que eu vou legalizar esta é comportação. Por exemplo, bota aí como uma consequência direta lo que já tem vários países europeus ocidental está tomando lugar, bota aí com grupo não, bota aí com bestialidade, não está praticar sexo com bestia, bota aí grupo não de pedofilia, não está praticar sexo com menor não de idade, está lantando, visando nós também tem direito e nós também tá gente. E nós também, mesmos que antes, que tinha esclavo no cordo sobre mim, nós também sentimos mais sobre mim. Então, eu me apunto no meu mês, a rua está clara para pai como uma comunidade, para pai abrir a porta na ei, que é Pandora Box, para não vai tratar com ele. Agora, eu vou estar para legalizar, o mês sempre me quer constatar, pelo menos de pouco, como assim a formação de lei, bota legalizar o que está aceitável, o que está quadra, que norma de cultura, de comunidade, onde bota bem introduzir a lei. Pensei, não está querendo, como pastor, mirando o que está tratando aqui, de país que está considerar e aceitar palavras de Deus como autoridade, nós não está querendo que a comunidade arubana está abrir e lo aceitar, ter aceitar legalização de sexo igual. Não está espera com explicação por 13 certo conscientização cerca esnan que quizás não está aproba em matrimônio de mesmo sexo ou esnan que está aproba matrimônio de mesmo sexo e caminho com bota visa que não tem direito igual que esnan que está casa entre homem com mulher. Nós espera que o que é pastor não que está tanto Tirso Colfe e Norman Brown por ter esse certo ponto não que nós mesmo tem em conta com ele no momento que o conceito de lei aqui também vou tratar seguintemente de um parlamento que por ter esse câmbio de nos código civil. Um câmbio que quizás por afetar nos futuro geração. Mas esse aqui não vai ser o único programa que nós vamos trazer para adelante, já que se trata aqui de um tópico que está em discussão. 3 anos passados, durante uma campanha política, caminho que tem um partido político, que quer trazer esse aqui como um programa político de seu partido. Danke para a sintonia, até com outra oportunidade. Passa com fé.